Olá, seja bem-vindo a mais uma edição do PSD-TV. Na segunda-feira, dia 23 de julho, por ocasião do encerramento da sessão legislativa, Pedro Passos Coelho referiu que não há privilégios intocáveis nas parcerias público-privadas e nas fundações. No jantar do grupo parlamentar do PSD, por ocasião do encerramento desta legislatura, o primeiro-ministro e presidente do PSD foi claro: este ano não haverá privilégios que fiquem intocados. Disse no Parlamento e repito aqui: é um ponto de honra, não haverá privilégios que fiquem intocados. E nós iremos mexer nas PPPs, e é este ano, não é para o ano, é este ano. E faremos isso porque é o dinheiro dos contribuintes e é o esforço dos portugueses em impostos que não nos permite que sejamos complacentes ou que sejamos. Menos atuantes. O presidente do grupo parlamentar, Luís Montenegro, salientou perante todos a importância do atual governo e do PSD para o futuro de Portugal. Nós fomos eleitos para mudar Portugal. Eu creio que estamos a cumprir a missão que nos trouxe até aqui. Teremos, naturalmente, erros, como todos têm, mas não há dúvida nenhuma que, por alguma razão, os portugueses continuam a identificar o PSD como uma força política liderante, aquela que lhes oferece as respostas que elas sabem que são inevitáveis para podermos preparar o nosso futuro. A primeira sessão legislativa da 12 Legislatura iniciou-se a 20 de junho de 2011 e terminou na quarta-feira, dia 25 de julho. Esta semana, no distrito de Viana do Castelo, Jorge Moreira da Silva esteve presente em duas tomadas de posse de comissões políticas do distrito. O vice-presidente do PSD referiu-se à importância das próximas eleições autárquicas para a resolução dos problemas nacionais. Na sexta-feira, dia 20 de julho, os órgãos das comissões políticas de Ponta Barca e Arcos de Valdevez tomaram posse das suas novas funções. Muitos militantes, simpatizantes, autarcas e líderes de comissões políticas do distrito de Viana do Castelo marcaram presença. O vice-presidente do PSD esteve presente e salientou a importância das eleições autárquicas de 2013. Para o futuro, Portugal. Nunca como hoje foi importante olhar para o poder local como uma alavanca para a resolução dos problemas do país. Nós olhamos para estas eleições autárquicas não como 308 uh, combates para colocar a bandeira do PSD no final do dia, no final uh, da noite eleitoral, mas como parte de um processo de transformação do país. Jorge Moreira da Silva referiu também que o desenvolvimento da democracia, a consagração de igualdade de oportunidades, o desenvolvimento do empreendedorismo, a promoção da coesão territorial e o estabelecimento da economia verde como um fator de crescimento são desafios a serem superados nas próximas eleições. Na terça-feira, dia 24, realizou-se na sede nacional do PSD uma reunião dos autarcas social-democratas, seguida de uma reunião das distritais do partido com todos os líderes das respectivas comissões políticas. A lei eleitoral autárquica foi o tema dos trabalhos. Segundo a Associação Industrial Portuguesa, o indicador de confiança na economia subiu 0,9 pontos em Portugal em relação ao mês de maio. De salientar que este indicador é tanto mais importante quando se manteve inalterável na União Europeia e desceu 0,6 pontos na zona euro. A próxima edição do PSDTV só irá para o ar no próximo mês de setembro. Até lá, acompanhe o dia-a-dia -dia do Partido Social-Democracia de Portuguesa. Estaremos em direto da Festa do Pontal, que se irá realizar no próximo dia 14 de agosto, no Aqua Show, em Quarteira. Acompanhe-nos no Facebook e site do partido. Até breve!